No vídeo de hoje, nós vamos mostrar como eu preparava pinhão assado na grimpa quando eu era criança. Minha forma favorita de comer pinhão. E para não esquecer e dar aquela força, já deixe o seu joinha e se inscreva no canal. Nós encontramos uma coisa que eu gosto muito, o Will também, e é o pinhão. Quem aí conhece o pinhão? Gente, coisa linda! Aqui em Santa Catarina, no sul, é muito conhecido. Tem várias formas de você comer o pinhão, dá pra ser assado, cozido. E essa aqui é a bocha. É daqui de dentro que sai essa semente. Então quando pega essa bocha aqui, na roça, né? Eu sou do interior e lá na roça a gente simplesmente pegava a bocha, jogava no chão, ela se partia e dentro dela tem o pinhão. E por muitas vezes dentro de uma bocha dessa se acha 4, 5 pinhões somente. O resto é tudo falho. É a semente, mas ela toda fininha, toda sem pinhão, toda sem a castanha, né? Ó. Essa é a bocha. Que legal! Aí você pega ela e pum! Não deixa cair não. Cada gominho desse aqui supostamente é um pinhão, né? Mas na maioria das vezes quando vai abrir ela, não vai ser só pinhão. Vai ter muito mais falha do que pinhão aqui dentro. Nem Depende todas... muito da bocha. Eu não sei escolher bocha, não sei nem se existe alguma forma de escolher bocha. E olha que tu é coluna, né? E olha que eu sou coluna. Ó, eu como pinhão há muito tempo, mas eu só conheci assim, ó. É a primeira vez que eu vejo de pertinho uma bocha bem bonitinha assim inteirinha. Então a gente achou bem curioso. Cebola, produtos coloniais. Ó, vou ensinar vocês. Esse branquinho, ele é verde. Ele não tá tão gostoso quanto os mais vermelhinhos. Ah, é? É. Só que até escolher o vermelhinho, a gente vai passar amanhã aqui. Então vai verdinho junto. Coisa linda. Essa aqui é a falha, ó. Dentro daquela bocha tem o pinhão. Aí, tem o pinhão e tem a falha. Ó, a falha. Sabe o que eles fazem lá na ilha? Na época da tainha, eles recheiam a tainha, com pinhão. faz uma farofa e coloca ova de tainha, farofa e pinhão. Que delícia, hein? Então isso aqui faz parte de uma receita tradicional de tainha. E aí os dois vêm mais ou menos na mesma época, né? É. Bora pagar então. Bora pagar. Isso aqui é a grimpa, que é o espinho, a folha da araucária. Quando junta várias dessas grimpas, junta, faz uma montanha de grimpa, coloca os pinhões assim e põe fogo. Aí quando terminar de queimar a grimpa, o pinhão vai estar assado. Opa! Melhor maneira de comer pinhão. Massa. Mas isso não pode ser em meio à natureza, né? Tem que ser um lugar seguro, de né? casa, num ambiente super seguro, porque o fogo pode alastrar, né? Tem que saber o que tá fazendo. Com fogo não se brinca. Então tá cheio de pinhão no chão aí. Tá cheio de pinhão, olha aqui. De onde que veio isso? Da araucária. Ah, aqui, bom. Então veio de lá, caiu, né? Uma bocha caiu e se espatifou no chão. E a Ana, que tem um olho bom, encontrou aqui, a gente tava passando. Ó, achei um punhado já de pinhão. Nossa, que legal. São pequenininhos, mas são orgânicos aqui do... Dá uma assada. Tem um punhado, meu. Tem, aí uma bocha inteira. Nossa, que baita. Pega. Foi ali amassar os matos para poder ir com o nosso carro 4x4. 2x2?
Aqui está o pinhão que nós trouxemos. Olha só. Pra quem não sabe, eu sou do interior de Santa Catarina. E quando eu era criança, eu morava na roça. E uma das formas que a gente comia pinhão lá era sapecado na grimpa. A grimpa é isso aqui, a folha da araucária. É assim, é cheio de espinho e a gente chama de grimpa. E uma das formas de comer pinhão era sapecando na grimpa. Então, na própria árvore que a gente colhia o pinhão, que a gente catava, né, debaixo da árvore, o pinhão, a gente também fazia um montinho de grimpas, tipo esse que eu tô fazendo aqui agora. Jogava o pinhão por cima e sapecava. E aí hoje nós decidimos fazer dessa forma porque pra matar um pouquinho da saudade, né? Aproveitar o friozinho, fazer uma fogueirinha. Ó, já tá quase... Quem aí já fez isso? Tem alguém aí que já fez fogueirinha pra assar pinhão? Tem várias formas de se comer, uma delas é assim, dá pra sapecar na chapa, quem tem fogão a lenha, cozido na água, tem algumas formas, mas a que eu gosto muito é essa, talvez porque lembrança de criança, né? Mas é a forma que eu mais gosto de comer pinhão é assim. Será que tá bom, meu? É você que é do interior, eu não sei dessas coisas aí não. O que tem que fazer agora? Vai pôr fogo nesse negócio aí? Agora já fiz um montinho de grimpa. Precisa pôr tudo de uma vez? Precisa. Precisa pôr tudo de uma vez. Pelo menos é como eu lembro do meu pai fazendo, né? A lembrança que eu tenho é que era assim. Tá. Aí agora você pega o pinhão e joga aqui em cima. Meu caneco. Que bagunça, cara. Bem roots, né? Nossa, nunca vi isso na minha vida. Cata o pinhão que caiu fora do montinho, joga aqui. Agora torça pra que o fogo acenda. É, agora vem a parte mais difícil. Tem um gato ali. Tá de olho. Oi, neném. Oi, filhinho. Tem Snow. ventinho. Eu vou pôr fogo do lado de cá porque o vento tá vindo de lá. Então eu vou esconder o fogo aqui. Não pode jogar um alquinho aí, não? Não, a grimpa pega fogo rapidinho, quer ver, ó? Coisa legal que a gente fazia e que eu adorava fazer era pegar taquara. Ah, meu pai. Chama o bombeiro. Pegar taquara e pôr aí no meio também. Aí só pra estralar, né? Só pra fazer barulho. Só pra fazer bagunça, Ana? É o foguete do interior. Nossa vida. É assim mesmo, viu? É normal isso aí, meu? Faz isso. Olha lá, vai cair tudo, ó. Ah, meu pai. Crianças, não façam isso em casa, viu? Credo, meu. Se forem fazer, pegue alguém experiente pra ajudar. Aham. Experiente, eu nunca fiz. Sim, sim. Tem muita experiência, né? Tá muito quente. Vou me afastar um pouco. Ó, já tá baixando, ó. Nossa, a chama vem pra cima da gente. Mas tá vendo que já tá baixando. Sim. E quanto tempo demora pra ficar bom isso aí? Quando terminar de queimar a brasa, ó, já pulou um aqui fora, ó, já tá mais do que assado. Ah, quando ele começa a fugir é porque tá pronto? Não, não necessariamente, mas esse ali tá torradinho, tá fugindo. Vai ter que cuidar pra não se queimar, né? Que ele vai sair dali queimando de quente, torrando de quente. Olha aqui. Meu... Tem até um foguinho. Você é louco, mano. Mas esse era falho, não tinha nada ali dentro. Ah, então por isso que ele Ou correu. ele escapuliu. Ó lá, Era um fake. ó lá. Não, não é fake não. Ó, Escapuliu. ele estoura. Ah, deixa eu ver como é que é. Isso aqui tá bom? Essa é a castanha. Supostamente tá. Só tá. Olha só isso aqui, meu. Aí o bom era, eu esqueci, mas o bom era ter pego um pauzinho
Esse aí tem um cabo de plástico. Meu, que saragaço. Oh. Pare, pô. É que tem que tirar os que já pegou. Já passou um tempinho, a brasa já deu uma abafada. E agora eu vou tirar os que já devem estar assados. Ó, ele fica bem pretinho, bem torradinho. Ó, tem alguns que saem assim. Uma brasinha Tá saindo de fumaça pneu. e tudo? Tá saindo fumaça e tudo. Muito cuidado pra não se queimar nessa hora, né? Porque tá torrando. É uma brasa quente ainda. Ele fica bem... Tem alguns que ficam bem pretinhos. Ficam bem torradinhos. Será que o Will vai gostar de comer pinhão assim? Eu gosto de pinhão de qualquer jeito, eu não tenho frescura comigo não. Bem torradinho. Aí... Opa! Opa! Aí pega o pinhão aqui. Dá uma apertadinha nele, ele já tá praticamente todo solto. Vou por aqui do ladinho. Aí ele fica uma parte queimadinha. Tá quente. Uma parte queimadinha. E outra parte branquinha. Prova, Will, ver se você gosta do pinhão assado. Yes, baby. Olha isso, cara. Eu gosto dele um pouquinho mais torrado que esse aí ainda. Bem sequinho. Mas é questão de gosto mesmo. Tá crocante. Tá crocante. Esse eu acho que tá cru ainda. Volta lá. Esse aqui ficou hiper preto, do jeito que eu gosto. Do pinhão bem torrado. Ó minha mão como ficou. Cheio de carvão. É assim mesmo. Se suja, mas é gostoso demais. Ah, bem top. Bem gostoso. E o cheirinho de grimpa de... Pinheiro, né? Como vocês falam. O cheiro do pinhão é bom. O gosto do pinhão é bom. É tudo bom, né? Muito bom, né? O bom é queimar os dedos ali agora, descascando agora. Não, ele esfria rapidinho. Claro, tem que ir com cuidado, né? Mas ele esfria bem rapidinho. Ó. E tem que cuidar pra não comer os estragadinhos também, né? Às vezes vem um estragado. Às vezes vem estragadinho junto. Joga na fogueira, não vai jogar não. Vou ter que fazer fogo de novo, porque nem todos estão bem assados. Os que caíram fora, na lateral ali, pois é, né? não ficaram bem assados. Que tal? Tem gosto da infância. Yes. Olha isso, gente. Tipo milho também dá de fazer isso, né? Com milho verde, sim. Colhe ele do pé verdinho. Milho fresco, né? E aí com bastante casca, sem tirar a casca dele. Faz a mesma coisa. Só que aí tem que ter um pouco mais de... Tem que pôr uma lenhinha também. Porque o milho demora um pouquinho mais pra assar. Pode passar manteiga? Depois, mas nem precisa. Sal? Sal, no máximo sal. Ele fica tão saboroso porque aí o milho, ele fica com um sabor muito gostoso, defumadinho assim, gostinho de fumaça. Muda completamente o sabor do milho cozido para assado assim na brasa. Eu posso chegar pertinho aqui, não vai queimar? Vai queimar a câmera. Vai queimar a câmera? Olha ali, ó. Bem pretinho. Tá cheio ainda aí, meu? Tem bastante. Mas tem alguns que estão meio branquinhos, tá vendo? Branquinhos não, né? Não estão com, tem grimpa ali ainda? Cor de assado. Tem. Vou tirar os assadinhos e aí, se for necessário, eu Ó, aqui tem um descascando já. faço fogo novamente. Tem.
aí. Bora comer pinhão, né? Bora comer pinhão. Pinhãozinho torradinho. Aqui a Ana tá botando os descasca aqui, já tá friozinho. Delícia. Você vai gostar disso aqui, tá bem assadinho. Esse aqui tá difícil de abrir. Deve ter ficado mal passado. Tem que aproveitar, né? Porque isso aqui é de época. É sazonal, né? Uhum. Tem várias receitas tradicionais aí da região. Como nós já tínhamos dito, da tainha. Eles recheiam tainha com farofa. Farofa, ova de peixe, pinhão. Tempera. E recheia a tainha, que é o peixe. E também é sazonal, né? É de época. E os dois vêm na mesma época. O pinhão e a tainha deu na mesma época, mais ou menos. Combinação perfeita, né? Aí recheia esse peixe, fecha ele, às vezes até costura, né? E aí assa ele no forno, tem gente que enrola na bananeira, aí assar tem várias formas, mas basicamente é isso. E é bem bom. Tem gosto de infância, como é que é, né? Gosto da infância. Qual é o seu gosto da infância? Qual é o seu gosto da infância? Papinha de mamão. Sério? É mesmo? Não. Umas coisas que eu comia quando era criança, que eu lembro, que eu não acho mais. Tubaína. Tubaína? Uhum. O que é tubaína? É um refrigerante bem baratinho que tem. Nossa, Uhum. refrigerante. Cada um lembra de alguma coisa da infância, né? Uhum. Cana. Descascar a cana Delícia. no dente. Nossa, que loucura, né? Fiz muito isso. Se eu fizer hoje, eu acho que cai tudo nos dentes. Pegar a cana assim, colher na hora e fazer isso. Coisa linda. Muito bom, né? E é bom comer enquanto tá quentinho, né? É. Esfria muito rápido. Esses já Bem estão assadinho. frios, né? Uhum. Acho que eu tô comendo um carvãozinho aqui. Tinha um aqui que tá meio passado demais. Sou muito numa pontinha. Esses aqui estão crus. Altas experiências. Colher o pinhão assim debaixo do pé. Esse aqui é o que nós colhemos. Ainda tem os que a gente comprou ali, a gente vai fazer outra hora. Gostei dessa maneira aqui. É meio exagerado, né? É difícil deixar grimpa. Acho que a gente vai enfiar no forno mesmo, né? Ou então assar numa panela de ferro ali. O importante é comer. A forma que tiver sido preparada, não quer dizer. Né? Não, guria. Cheio de carvão. Também tem. Nossa, o que é isso aqui? Não. Índio, fazer barulho. Quer ver? Você descasca mais rápido que eu. Aí eu só puxo aqui. Ih, mas tá estragado de novo. Comer carvão acontece o quê? Acho que é bom pra clarear os dentes, né? Clareou o estômago. Daí tem que tomar o quê pra comer?
Se você gostou desse vídeo, já deixa o seu joinha para dar aquela força e avisar o YouTube que nós estamos fazendo um bom trabalho. Compartilhe com seus amigos que você acha que vão gostar desse vídeo. Se inscreva no canal e já ativa o sininho. Assim o YouTube te avisa quando sair vídeo novo. Qualquer pergunta ou sugestão, deixe um comentário que já já nós respondemos. Valeu e até o próximo vídeo.